O sol nascia sobre um mundo banhado em ouro. Era um tempo antes do tempo, como os homens o medem. Esta era a era antes do dilúvio. Prados verdejantes estendiam-se a perder de vista, brilhando com a vida beijada pelo orvalho. Rios cristalinos serpenteavam por vales verdejantes, suas correntes suaves refletindo os céus acima. O ar, doce com o perfume de mil flores, vibrava com as melodias da natureza. O canto dos pássaros enchia o ar, um coro de alegria saudando o novo dia. Este era um mundo repleto de vida, um testemunho da criatividade ilimitada do divino. Um mundo onde o homem caminhava em harmonia com a natureza e com Deus. Esta foi a última era de verdadeira paz, uma era esquecida de prosperidade incomparável. As pessoas dessa época eram abençoadas, suas vidas tocadas por uma graça muito perdida. Eles construíram cidades de tirar o fôlego, suas torres tocando os céus. A vida fluía em um ritmo tranquilo, ditado pelos ritmos da natureza. As famílias acordavam com o amanhecer, seus corações cheios de gratidão pelo novo dia. Eles trabalhavam a terra com amor e reverência, seus esforços produzindo uma abundância que falava de bênçãos divinas. Os homens, fortes e orgulhosos, labutavam nos campos, suas risadas ecoando pelos vales. As mulheres, com suas mãos hábeis e rápidas, cuidavam de suas casas e filhos, tecendo tapeçarias de amor e riso. Crianças, com olhos brilhantes de admiração, corriam atrás de borboletas por campos de flores silvestres, suas risadas despreocupadas um testemunho da paz que prevalecia. As noites eram um momento de encontros comunitários. Famílias se reuniam em torno de fogueiras crepitantes, compartilhando histórias e canções passadas de geração em geração. Os anciãos, com seus rostos marcados pela sabedoria adquirida em longas vidas, transmitiam conhecimentos ancestrais a jovens ouvidos atentos. Era um mundo onde o sagrado e o secular se entrelaçavam perfeitamente, onde cada ato, da tarefa mais simples ao ritual mais elaborado, era imbuído de um senso do divino. Mas mesmo neste paraíso, uma sombra estava crescendo. Começou sutilmente, um sussurro de descontentamento, uma semente de ganância criando raízes no coração humano. A abundância que antes inspirava gratidão começou a gerar complacência. A busca pela riqueza material lentamente eclipsou o crescimento espiritual. Os olhos antes claros de homens e mulheres ficaram turvos de avareza. O amor e o respeito que os uniam começaram a se desfazer, substituídos por suspeitas e inveja. O riso das crianças, antes despreocupado e puro, agora continha um toque de direito. A serpente da corrupção, sempre astuta e paciente, havia deslizado para dentro do jardim. Sussurrava tentações de poder e domínio, prometendo realização por meio de posses materiais e da subjugação de outros. E lentamente, quase imperceptivelmente, o povo desta era de ouro começou a se desviar do caminho da retidão. Foi neste mundo, à beira do colapso moral, que Noé nasceu. Um homem justo, Noé, andou com Deus. Ele viu a escuridão crescente nos corações de seu povo, a decadência crescente que ameaçava consumir suas próprias almas. E então, ele começou a pregar. Com uma voz cheia de tristeza, mas resoluta com convicção, ele alertou sobre a ira vindoura. Ele falou da decepção de Deus, do julgamento iminente que aguardava aqueles que haviam se desviado de seu caminho. Ele clamou por arrependimento, por um retorno ao caminho da retidão, por um reacender do amor e respeito que antes os prendiam a Deus e uns aos outros. Mas suas palavras caíram em ouvidos surdos. As pessoas, cegadas por sua própria ganância e arrogância, o dispensaram como um louco. Eles zombaram de seus avisos, ridicularizaram suas profecias e continuaram em seu caminho de autodestruição. Os céus, ao que parecia, refletiam a tristeza no coração de Noé. Os céus, antes de um azul brilhante, agora choravam com uma dor incessante.
As chuvas começaram suavemente, uma névoa suave que logo se transformou em uma chuva constante. No início, as pessoas deram pouca atenção. Eles se amontoavam em suas casas, seguros na crença de que esta era apenas mais uma tempestade passageira. Mas a chuva não parou, intensificou-se. Cada gota uma lágrima de tristeza divina, cada estrondo de trovão um lamento por um mundo que havia se desviado. Os rios, antes plácidos e vivificantes, começaram a subir, suas correntezas tornando-se traiçoeiras. A terra, antes fértil e abundante, transformou-se em um mar de lama e destroços. E ainda assim, a chuva caía. Os riachos suaves que antes serpenteavam pelos vales, agora rugiam com a fúria de 1000 leões. A terra gemia de dor, enquanto as águas subiam, engolfando tudo em seu caminho. Casas foram arrancadas de suas fundações, seus habitantes jogados como madeira à deriva em uma torrente furiosa. Os gritos dos aterrorizados se misturavam com o uivo do vento e o estrondo das ondas, uma cacofonia de desespero que subia aos céus. O pânico tomou conta das pessoas ao perceberem a verdadeira extensão da desgraça iminente. Sua arrogância se desfez, substituída por um medo primitivo e cru. Aqueles que zombaram de Noé, que descartaram seus avisos como delírios de um louco, agora clamavam por sua ajuda, mas era tarde demais. As comportas do céu se abriram e o mundo estava sendo purificado. Sob as ondas. Uma civilização é apagada. As outrora grandes cidades, monumentos da engenhosidade e arte humana, foram engolidas pelas águas implacáveis. Torres que antes arranhavam o céu, agora jaziam quebradas e submersas, sua grandeza reduzida a escombros. Os campos exuberantes, antes repletos de vida, eram agora um mar agitado e lamacento, cheio de destroços e restos de uma civilização perdida. Os gritos dos afogados foram ficando mais fracos, seus pedidos de misericórdia perdidos no rugido do dilúvio. O mundo, antes tão cheio de vida e promessa, era agora uma tumba aquática. Os últimos vestígios da Era de Ouro haviam desaparecido, levados pela enchente. O que restou foram os sons da tempestade, um canto fúnebre para um mundo que havia se perdido. Silêncio. O mundo depois do dilúvio. Então, silêncio. A chuva parou. O vento morreu. As nuvens se abriram, revelando um céu limpo, o sol lançando um raio hesitante sobre um mundo renascido. Mas era um mundo estranhamente silencioso, o silêncio quebrado apenas pelo suave bater da água nas laterais da arca. As águas da enchente baixaram, deixando para trás uma paisagem totalmente transformada. Foram-se os marcos familiares, as cidades vibrantes, os campos verdejantes. Em seu lugar estava uma vasta extensão lamacenta, repleta de destroços e restos de um mundo submerso. O ar, antes doce com o perfume de flores, agora pairava pesado com o cheiro de decomposição. O mundo estava em ruínas. Uma nova aliança, a esperança que floresce da devastação. A arca, sacudida e espancada, mas ainda à tona, pousou nas encostas do monte Ararat. Noé emergiu, uma figura solitária em um mundo desolado. Ele saiu para a terra coberta de lama, seu coração pesado com o peso da perda e o fardo da sobrevivência. Ele construiu um altar e ofereceu um sacrifício de ação de graças a Deus, um testemunho de sua fé inabalável. E naquele momento de total desolação, um arco-íris se formou no céu, um símbolo da promessa de Deus, um farol de esperança para um futuro ainda a ser escrito. O dilúvio havia purificado o mundo, levando embora a maldade e a corrupção que haviam se enraizado. Era um novo começo, uma chance para a humanidade recomeçar, reconstruir suas vidas sobre o alicerce da retidão e obediência a Deus. Lembrando o dilúvio. Uma lição atemporal. A história do dilúvio
é um lembrete severo das consequências de se desviar do caminho da retidão. É uma história de advertência sobre os perigos da ganância, arrogância e busca pela riqueza material em detrimento do crescimento espiritual. Mas também é uma história de esperança, redenção e do poder duradouro da fé. Isso nos lembra que mesmo nos momentos mais sombrios, mesmo quando tudo parece perdido, o amor e a misericórdia de Deus estão sempre presentes. O dilúvio, embora seja uma história de destruição, é, em última análise, uma história de novos começos. É uma história que ecoa através dos tempos, uma lição atemporal para toda a humanidade.